Você adora bolinha de arroz? Então você vai amar esta receita. A Ana Maria Braga ensina a fazer bolinha de arroz recheada. Aprenda essa receita maravilhosa. Seja bem-vindo ao canal Receitas Gostosas e Fáceis de Fazer, o seu canal de culinária. Bolinha de arroz recheada foi a receita de Ana Maria Braga no programa Encontro com Fátima Bernardes. A receita foi reprisada de uma edição antiga do Mais Você. Aprenda a fazer o prato. Mas antes eu te peço um favor, já deixa seu like no vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para você acompanhar todas as receitas novas e deliciosas aqui do canal. Vamos ao passo a passo. Ingredientes: 2 xícaras de chá de arroz cozido, 2 gemas, 1 xícara de chá de requeijão cremoso, meia xícara de chá de leite, 120 ml, 2 colheres de sopa de manteiga, 1/3 de xícara de chá de cebola picadinha, 100 gramas de peito de peru picadinho, sal e cebolinha verde picada a gosto, 100 gramas de queijo prato ralado fino, farinha de rosca para empanar, 2 claras ligeiramente batidas para empanar, óleo para fritar. Modo de preparo: no processador, triture o arroz com as gemas, metade do requeijão e o leite por uns 2 minutos. Depois, derreta a manteiga em fogo médio e refogue a cebola e o peito de peru por uns 3 minutos. Junte a massa de arroz e cozinhe, mexendo sempre, até se soltar do fundo da panela, uns 5 minutos. Espalhe a massa em assadeira, cubra com plástico e leve à geladeira por 20 minutos, ou até esfriar. Adicione o restante do requeijão à massa fria, tempere com sal e cebolinha verde, a gosto e misture bem. Abra pequenas porções da massa na palma da mão, 20 gramas, recheie com cerca de 5 gramas do queijo prato ralado e modele em forma de bolinha. Se não quiser rechear, modele croquetes. Depois, empane. Passe as bolinhas em farinha de rosca, na clara batida, e novamente em farinha de rosca. Frite, poucas por vez, em óleo quente abundante por cerca de 1 minuto, ou até dourarem. Por fim, deixe escorrer sobre papel absorvente e sirva quentinhas. Queremos te fazer um convite. Se inscreva hoje no curso de marmitas fit mais completo do Brasil. Você vai aprender a montar um negócio em um dos mercados mais promissores do Brasil, que hoje movimenta mais de 90 bilhões de reais por ano. O que você vai aprender no curso? Como perder o medo e iniciar seu negócio de marmitas fit sem dinheiro e sem incentivo da família. Como começar, montar o cardápio, enviar para os clientes e organizar os pedidos. O que não pode faltar na sua lista de compras: quantidades certas de cada item para não sobrar ou faltar. Gastos fixos e variáveis. Receitas mais vendidas do Fit com Amor. Pesagem, montagem e apresentação das marmitas. Entregas, atendimento e feedback dos clientes. Vai ficar aí vendo o tempo passar? Clique no link que vai estar aqui na descrição do vídeo, e se inscreva hoje no curso de marmitas fit mais completo do Brasil. Acesse o link aqui na descrição. Gostou do vídeo? Então deixe o seu like, compartilhe e se inscreva no nosso canal para mais receitas gostosas e fáceis de fazer. Até o próximo vídeo.